Boa noite. O meu nome é Caio, eu sou estudante de licenciatura em física aqui na UFSCar, na Federal de São Carlos. Hoje o Pet Leaf está fazendo uma atividade que é uma palestra sobre neurociência e o ensino de física. O nosso palestrante convidado é o professor doutor Guilherme Brockton, graduado em física pela Universidade Federal de Juiz de Fora, mestre em ensino de ciências pela Universidade de São Paulo e doutor em educação pela Universidade de São Paulo. Professora adjunto no Centro de Ciências Naturais e Humanas da Universidade Federal do ABC, pós-doutorado em neurociência e hoje trabalha com pesquisa em neurociência e em educação. Professor, queria passar a palavra para você agora. Beleza. Valeu, obrigado. Galera, que bom que tem esse espaço para poder falar de ciência, né? Poder falar de ensino, de física, num momento em que a ciência está sendo, né, destruída no país, né? E eu tenho que ficar explicando para os outros que a Terra é redonda, né? Então você imagina o tamanho do buraco que a gente entrou, né? Então tem uma oportunidade de poder falar de ensino, falar de pesquisa, falar do que a gente faz e principalmente, né, pensando que vai ter aí assistindo jovens que estão querendo fazer essa área de não só da licenciatura, mas também de entender como é que a gente ensina melhor, como é que a gente aprende. Então, para mim é um prazer, uma satisfação muito grande de estar falando com vocês aqui. Antes de eu entrar de fato no conteúdo que a gente vai ter hoje aqui, eu queria só falar um pedaço para vocês entenderem, já que esse é um convite que veio da licenciatura, né? Eu, quando eu estava terminando a minha graduação, eu tive a possibilidade de fazer um pós-doc na Alemanha, em física mesmo, no Instituto Max Planck, com bolsa, né? Você vai para a Alemanha 6 meses antes e aprende alemão, aquela coisa toda. Né, tá aquele status todo de estar fazendo física num lugar, né, na Europa, aquela conversa toda. E eu, na verdade, o que eu queria mesmo era ser professor. Então eu falei com o meu orientador na época que eu não iria fazer mestrado lá, que eu iria virar professor do ensino básico, de escola pública. Ele falou que eu estava louco, chegou a ligar para os meus pais, falou que eu ia passar fome. Quase acertou, né? Agora parece que vai, né? Mas é só para vocês entenderem que a minha busca, o meu interesse sempre foi de fato fazer com que as pessoas entendessem a física. Isso para mim era mais desafiador do que eu mesmo aprender a física, ou trabalhar numa pesquisa em física. E aí depois de 2 anos como professor, eu fui fazer o mestrado na USP, que é um programa que é interunidades, né? Ele é um programa que tem disciplinas na educação, tem disciplinas na física, né? Na tentativa de fazer essa comunhão entre uma abordagem mais pedagógica e outra abordagem mais da física mesmo. E no doutorado eu já quis entender mais profundamente isso, então eu já fui mergulhar ali na neurociência, fiquei 2 anos aqui em Los Angeles, no laboratório do Antônio Damasio, que é um neurocientista que estuda as emoções. Então, a minha tentativa era entender como é que as pessoas emocionalmente se relacionam com o conhecimento científico. E depois eu não parei mais, eu já estou agora no segundo pós-doutorado em neurociência, né? Então, a minha busca de pesquisa é sempre voltada para tentar compreender melhor como é que a gente ensina e como é que a gente aprende. Então, o que eu vou trazer para vocês hoje é um tanto de pesquisa que tem sido feita especificamente voltada para o ensino de física. Mas você pode pensar para o ensino de ciências como um todo, porque são processos cognitivos bastante semelhantes, né? Então, o que vocês vão ver hoje aqui é essa ideia de um convite a vocês que não conhecem ou conhecem pouco essa área, tentar se envolver mais nesse tipo de pesquisa, porque é fascinante. Então, você pode compartilhar minha tela, cara, por favor, Caio? Você já está compartilhando? Não sei. E eu preciso de uma resposta sua, tá? Porque eu não vejo ninguém mais. Então, está tudo funcionando, está Já tudo normal. Beleza. Então, vamos lá.
Isso aqui, sei lá, de 2016, eu acho. Eu tava andando em Londres e aí eu vi um outdoor vendendo Neurodrinks, que você compra, né? Você compra dentro daquelas lojinhas de conveniência mesmo. Você chega lá para abrir para pegar água mineral, né? Água, e tem lá uma porra do Neurodrink lá. E tem Neurodrink para todas as suas necessidades, né? Para coisa diária, para dormir, para paixão, enfim. E tem o melhor, né? O neuroorgasmo, né? Por que que eu estou mostrando isso aqui para vocês? Porque isso aqui tudo, na verdade, é um charlatanice danado. Isso aqui é água com eletrólito, né? Ah, é um Gatorade que a galera põe o neuro na frente para vender mais. Por quê? Porque neuro ficou fashion. E qualquer coisa que você põe neuro na frente vende mais, né? As pessoas têm mais interesse em entender, e grande parte das vezes é uma charlatanice pura, né? Mas tem havido uma tentativa séria e no grande no mundo todo de fazer o que é chamado por alguns de neuroeducação, que é justamente tentar enxergar como que eu trago os achados da neurociência para o processo educacional. Eu vou passar um videozinho aqui, eu não sei se está com áudio, mas está com legenda. What you doing? I'm attempting to view my work as a fleeting peripheral image so as to engage the superior calliculus of my brain. Interesting. I usually just have coffee. You've been up all night? Is it morning? Yes. And I've been up all night. And you're stuck? Why else would a person try to engage their superior calliculus? Sorry, sweetie, I can't help you till I've had my coffee. Essa cena é uma cena caricata para que vocês possam enxergar o maior dilema que é dessa interconexão aí entre neurociência e educação, né? Esse capítulo aí, esse episódio do Big Bang Theory, ele foi baseado, essa cena que vocês estão vendo foi baseada num artigo publicado numa revista de neurociência de altíssimo impacto, onde os caras botam um ratinho, tem uma série de eletrodos no cérebro do rato, bota esse rato dentro de um labirinto que ele não consegue resolver um determinado problema ali para escapar do labirinto e tal. E uma coisa que eles fazem é, eles vão jogando pistas de como resolver o problema no campo de visão periférica do rato. Enquanto isso, eles vão coletando sinais do cérebro do rato. E aí, o que que eles percebem? Quando esse colículo superior, que é uma região específica ali do cérebro, é ativada com essas pistas no campo periférico, o rato resolve o problema. Então, esse é talvez o maior abismo que a gente tem que conseguir um jeito de atravessar entre a neurociência e a educação, que é como você translada algo do laboratório, com um modelo animal, com uma área cerebral ativada, blá, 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 para uma coisa da sala de aula, né? Tem um abismo entre uma coisa e outra, né? Você não pode chegar nessa ideia do Sheldon de ficar correndo e olhando para as coisas e tentando ver se a imagem periférica vai entrar na minha mente, aí eu vou resolver o problema que eu estou tentando resolver ali, né? Ele está resolvendo um problema de física, né? Então, a gente não tem como imaginar que a gente vai criar esse tipo de prática com os alunos, porque não faz o menor sentido. A outra coisa que é importante é perceber a reação da Penny, né? Ele está falando aquilo ali, ela fala: "Não, usualmente eu tomo café", né? O que é muito comum, você, quando vai chegar para o pessoal da educação e mostrar também as pesquisas que tem, a galera fala: "Não, mas isso aí tudo é besteira, isso aí Piaget já falou, isso aí não sei o quê". Então a gente nunca avança, porque fica de um lado, tem um reducionismo e um distanciamento enorme da prática real da sala de aula, e por outro lado, na educação, que também muitas vezes tem um distanciamento real da prática da sala de aula, mas por outro lado, eles têm esse são dois movimentos opostos, tá?
ou há um rechaço absoluto, nem vê e já diz que não é bom, ou então tem uma aderência como se isso fosse a panaceia, então o que vai salvar é a neurociência. Então, o que eu vou tentar fazer para vocês hoje aqui é tentar achar o caminho do meio, né? Tirando a política, onde o centrão é uma merda, na maioria das coisas da vida, a gente tem que tentar achar o centro e achar o meio, porque, em geral, os extremos são muito problemáticos, né? Então, eu vou tentar mostrar como é que a gente caminha nessa interseção entre neurociência e educação, mas de uma maneira mais sóbria, ou seja, lidando com problemas mais complexos e reais da sala de aula, por outro lado, usando um arcabouço teórico e da neurociência, metodológico da neurociência, mas tentando combinar isso de uma maneira mais que faça mais sentido, né? Então, uma das coisas que eu tenho pensado é justamente usar a neurociência para repensar a escola que a gente tem. É muito comum você ouvir todo mundo falando mal de escola, né? Você vê qualquer um fala mal de escola. Na maioria das vezes, a gente que não entende nada de escola fala mal de escola, porque tem que falar mal da escola, né? Eu sou defensor ativo, vivo da escola, do conhecimento escolar. Acho que a pandemia mostrou isso para a gente, né? Quem defende aí o tal do homeschooling é só essa meia dúzia de anencéfalo aí que chegou à idade adulta, porque a pandemia mostrou que ninguém dá conta de ficar ensinando o filho de coisa que a pessoa mesmo nem ela sabe. Então, é um drama, é um problema enorme essa ideia da gente jogar a escola fora. E aí a gente tem um movimento enorme, infelizmente, muitas vezes respaldado pelas próprias educadores, pelos próprios, quem está na universidade pensando em educação, adora falar mal de aula tradicional, adora falar mal de escola, adora falar mal, e depois não sei como é que quer defender que o professor tem que ganhar bem, né? Porque fala, coloca de um jeito que parece que o professor é que fode a bagaça toda, né? Quanto menos, melhor, a aula invertida, blá, blá, blá. E aí depois você fala, caralho, velho, o professor ganha pouco. Eu falo, tem que ganhar pouco mesmo, porque não tá aqui, né? Ele tá lá atrapalhando o jogo. Então a gente precisa repensar a escola. O que que significa isso? Tem muito problema na escola, isso é óbvio que tem. Como tem problema em tudo, né? A escola é um pedaço do mundo. E o mundo é um negócio problemático. A escola também tem seus problemas. Então, como é que a gente repensa a escola? Como é que a gente repensa o papel da escola sem jogá-la fora, sem abandoná-la, sem jogar fora o conteúdo, sem jogar fora a aprendizagem mesmo, né? É muito comum, há uma briga enorme sempre entre a física e o ensino de física. A meu ver, é uma idiotice de ambos os lados, mas você vê defesas estúpidas dos dois lados, né? Muitas vezes quem é da física acha que só saber física é importante. Então, quem aí não tem um professor que seja fera em física e o cara é uma bosta para dar aula? Eu vi isso a vida inteira, né? Gente super competente, cara super brilhante em pesquisa, o cara entra em sala de aula, o cara não consegue falar, né? Mas por quê? Porque a ideia que basta que eu domine a física para que eu seja um bom professor de física. Isso não é verdade. Agora, por outro lado, muita gente da licenciatura defende que você não precisa saber física para dar aula de física, que é outra sandice. E aí tem cada vez mais uma tendência a se ensinar menos física para a galera da licenciatura. Então, a minha tentativa sempre é como é que a gente acha o meio termo desses negócios, porque os dois lados estão equivocados. É preciso saber física, sim, para ser um bom professor de física, mas isso não é... É uma condição necessária, mas não é suficiente. Né? Eu preciso entender muito mais como é que o aluno aprende, como é que a gente engaja o aluno, como é que a gente faz uma aula maneira. Então, esse tipo de processamento pedagógico, didático, parte de uma compreensão maior sobre como é que as pessoas aprendem. Então, o que eu vou trazer é isso, que é essa ideia de como é que a gente repensa a escola. Tá? Então, mais do que pensar na prática pedagógica, eu estou tentando pensar no processo educacional. Porque é muito comum, quando você fala que trabalha com neurociência e educação, alguém quer uma prática pedagógica. Vou chegar amanhã, vou fazer isso aqui na sala de aula. É um abismo ainda, entre uma coisa e outra. Uma galera tentando fazer, mas tem um abismo. Quem fala aí, que vocês virem aí falando que tem um método de ensino baseado em neurociência, é mentira. Né? Porque não é verdade. Quando você vai ver,
tem os pesquisadores mais sérios, mais reconhecidos internacionalmente no ramo, que trabalha com isso há tempos. Esses caras estão se degladiando para achar isso, porque não tem, é muito difícil. Então, a gente está nesse caminho ainda. Então, ao invés da gente pensar na prática pedagógica, eu estou tentando pensar em como que a gente... Eu estou tentando, né, apresentar para vocês como é que a gente repensa o processo educacional como um todo. E aí eu vou começar a trazer algumas pesquisas para que a gente possa ver como é que a gente orienta essa conversa, né? Então, por exemplo, tem bastante pesquisas super interessantes com matemática no cérebro. Como é que o cérebro dá conta da matemática? Então, esse aqui foi o primeiro artigo que trata disso, de 99, desse francês, que é o Stan Dehaene. O cara é brilhante, e ele trabalha com leitura e matemática no cérebro, e ele fez esse trabalho, que foi a primeira evidência empírica de que a gente tem uma região específica do cérebro que sempre engaja num processamento matemático. Olha que doideira. Esse cara viu que essa região ela está sempre engajada ali, única e exclusivamente, com processamento matemático. E a hipótese dele é que a matemática toda se desenvolve com base nessa circuitaria neuronal que está ligada a essa região específica do cérebro. Então, só para vocês verem, cara, como é que é fantástica as possibilidades de pesquisa em neurociência e educação. Você coloca uma pessoa para ver essa imagem que vocês estão vendo aí, que é um quadrado branco cheio de bolinha. Ou seja, tem quantidades ali. Se você quiser contar as bolinhas, você vai ver a quantidade de bolinha que tem. Então, quando você coloca essa imagem para o sujeito ver, e o cara está dentro da ressonância, essa região do cérebro é ativada. Quando você coloca o número 4, ela é ativada. Ou seja, ela é ativada para a quantidade, que é aquele número de bolinhas ali, mas ela é ativada por um processo muito mais sofisticado, que é um símbolo, que aquilo ali a gente sabe que é um número. E essa área é ativada. Quando você... Olha que loucura, hein? Se você não tá ficando, se você não ficar encantado com isso agora, é porque não tem competência para fazer, porque o negócio é foda. Olha só. Você põe um quadradinho também, só que agora é amarelo, ou seja, não tem quantidade nenhuma. Essa região do cérebro do cara não ativa. Você mostra a letra A, que é um símbolo. Você mostra a letra A, essa região do cérebro não ativa. Você mostra o número 4, essa região ativa. Vocês enxergaram o tamanho do negócio? Agora, olha que foda. Você mostra o quadradinho, nada acontece. Você mostra a palavra amor, nada acontece. Você mostra a palavra 4, a região ativa. Então, vem comigo, hein? Eu tenho um conjunto de símbolos que, a princípio, não tem valor nenhum intrínseco, né? A letra L não significa nada. Você levar a L para uma tribo, para um povoado, para um russo que é o cirílico, para uma pessoa que não tem o L no seu alfabeto, ele não vai saber o que aquele risco ali significa. Da mesma forma, o 4. Até chegar os algarismos como a gente conhece, se você mostrasse isso aí para um romano, por exemplo, que não tinha algarismo, ele só tinha aqueles algarismos romanos, ele não ia saber o que é isso. Ou seja, um processo cultural que faz com que determinados riscos ganhem determinado significado, quando isso tem a ver com a matemática, essa região do cérebro ativa. Então, é um processo de sofisticação absurdo, absurdo de detecção de informação e saber que aquilo ali está relacionado a quantidades. Tá? E olha só que doideira. Você coloca a pessoa na ressonância e você mostra para ela uma série de palavras. Então, a pessoa está lá e vê amor, casa e céu. Só que qual que é o segredo? Você, em sanduíche ali, você põe entre uma imagem e outra, você põe um número. Só que isso passa tão rápido que não vai para o consciente da pessoa. É tipo o Jequiti lá do Silvio Santos, que fica piscando. Só que aqui pisca mesmo, rápido, você não vê nada, você não vê. Seu cérebro conscientemente não processa. Então a pessoa faz aquilo ali. Quando você tira a pessoa da ressonância e você pergunta para ela o que você viu,
pessoa vai falar, ah, eu vi a palavra amor, a palavra casa, a palavra céu. Você viu algum número? Não. Você tem certeza? Absoluta. Não vi número nenhum. Você enche o porra do saco, eu só juro que não. Não vi, não vi, não vi, pô. Então tá bom. Imagine que você tivesse visto. Esse número seria par ou ímpar. E aí a maioria esmagadora das pessoas diz, par. Esse número seria maior ou menor que 5? E a esmagadora maioria das pessoas diz menor que 5. Ou seja, a informação numérica, ela está sendo processada para essa região cerebral, mesmo de forma inconsciente. Tá? Então, vocês veem o quanto de coisa interessante dá para a gente pesquisar para tentar entender como é que o cérebro dá conta de lidar com os conceitos que são importantes para a gente na ciência ou na física. É, esse artigo aqui é um artigo clássico, de 87, e esses pesquisadores mostraram que os chimpanzés fazem conta, eles detectam quantidade, né? Eles detectam quantidade, faz conta é outro experimento, mas eles detectam quantidade. Então, como é que eles fazem? Ele coloca um macaco ali e apresenta para o macaco uma bandeja que vai ter um prato com 7 pedaços de chocolate. E vai ter outra que vão ter, sei lá, 4 pedaços de chocolate. Só que esses 4 são arranjados de uma maneira tal que parece que eles são maiores, tem mais volume. 98% das vezes, o macaco escolhe o que tem 7, ao invés do que tem 4. Então, essa aqui foi a primeira das pesquisas que mostrou que o chimpanzé detecta a quantidade. E isso já foi replicado inúmeras vezes, desde 87, já foi feito com pombo, com tudo quanto é bicho que você imagina, está cacetado de bicho que detecta. Tá? Mas o que é importante para a gente é essa pesquisa de 2005, feita pelo grupo da Elizabeth Spelka, ela cunha esse termo que é o senso numérico. Então, ela mostra que crianças muito pequenas têm esse senso numérico. Olha que incrível. É um processo chamado de habituação, primeiro. Né? Você mostra para a criança uma determinada imagem com uma mesma quantidade de pontinhos. A quantidade é a mesma. Ele vai mostrando ali que vocês estão vendo primeira, segunda e terceira exposição. Eles estão variando só o tamanho da bolinha para ver que a criança detecta é a quantidade e não o formato. Então, eles mostram aquilo ali para a criança uma cacetada de vezes a mesma quantidade de bolinha, mesma quantidade de bolinha, mesma quantidade de bolinha. E aí chega uma hora, e com criança, isso aqui é criança de, sei lá, 9 meses, 10 meses, criança muito pequena. E o que que acontece? Quando a criança se habitua, ou seja, quando a criança enche o saco do negócio, ela para de olhar para o negócio. Então ela não olha mais. Ou aparece de novo, ela olha e tira o olho, ela olha e tira o olho. O que que rola? Os pesquisadores, então, quando percebem que a criança habituou com aquela quantidade de pontos, eles jogam uma imagem que tem mais pontos. E aí a porra da criança se concentra ali e fica olhando ali. Ou seja, esses caras mostraram que crianças muito pequenas detectam quantidade. Coisa de 9 meses, 1 ano e 6 meses, já detecta quantidade. Tá? E nesse outro paper também do grupo dela, isso mostra ainda mais jovens, tá? esse tipo de reconhecimento de quantidade. Aqui, eu acho esse negócio incrível, cara, o negócio do capiroto, mano. Você vai ver crianças de 9 meses entendendo subtração e adição. Eu vou repetir, crianças de 9 meses, tá? Como é que eles fazem? Vem comigo, hein? Olha aí direitinho na tela. Vamos pegar a primeira linha. Primeira linha, o que que acontece? A criança está sentada e ela vê um teatrinho na frente dela. Então, vem uma mão e bota um bonequinho ali para ela ver. Nisso, sobe uma tela e tampa ali o que está acontecendo. E aí vem a mão e coloca outro bonequinho ali e aí a mão sai vazia. Beleza? Isso é a primeira linha aí. Ó. Bota um boneco, sobe a tela,
a criança vê outro boneco sendo colocado e vê a mão saindo vazia. Agora, olha de baixo, o que que acontece? A tela cai. A tela cai e tem duas condições. A tela cai e revela dois bonecos, ou seja, a quantidade certa, né, que era um mais um, ou a tela cai e apresenta um ao invés de dois. Vocês sacaram? Por quê, né? Quando a tela sobe, alguém vai por trás ali sem a criança ver e tira um boneco. Então, o que que acontece? Quando a tela cai, a criança está esperando ver dois. E quando aparece os dois, que é a correta ali, a criança meio que caga e anda para o negócio. Ela nem olha direito. Quando cai a tela e só tem um, a criança fixa o olho, cara. Tipo assim, que porra é essa, mano? Era para ter dois ali, só tem um agora. A criança detecta que um sumiu. Não é uma coisa louca, cara? 9 meses, mano. E aí, embaixo é a mesma coisa, só que agora é com subtração. Você tem dois bonequinhos, sobe a tela, uma mão vem e tira um, ou seja, subtraiu um, e tá, a criança tem que esperar que haja um lá. Quando cai e tem um, ela nem dá bola. Quando cai, ao invés de um, tem dois, ela fica ali olhando. Então, ou seja, foi o primeiro paper e já foi replicado. É, parece que até três a criança detecta. Mais que isso, a criança não detecta, tá? Mas mostra como é que uma criança de 9 meses consegue fazer esse tipo de interpretação, né? Por que que isso é importante? Só para que a gente entenda, primeiro, né, que parece de fato que a gente vem de fábrica, aí, né, seleção natural atuando, com o cérebro programado para aprendizagem de matemática, de quantidades, de números, e o que é o que a gente vai, que eu já tinha falado antes com o negócio do símbolo, né? Agora a gente vai ver aqui. É, esse processo é mesmo, como a gente já espera, moldado pela cultura. Né? Esse artigo é super legal, legal, saiu no PNAS, que é uma das maiores revistas científicas do mundo, mostrando chineses e americanos fazendo conta e olhando o cérebro desses caras. E aí o que que você vê? Quando é a mesma conta, tá? Que é apresentada para o chinês e que é apresentada para o americano. Quando você vê o chinês fazendo conta, as regiões do cérebro dele que são mais ativadas têm a ver com o controle motor. Enquanto que dos americanos tem a ver com as áreas que processam a linguagem. Por que que isso é importante? Porque na China, na pedagogia tradicional, as crianças aprendem a somar com o ábaco. Então, elas usam a mão o tempo inteiro, elas usam os dedos o tempo todo para poder fazer a matemática. Enquanto os ingleses, né, os americanos, assim como a gente no Brasil, é tabuado, você fica repetindo. Então, você vê como é que o mesmo processo matemático ele é totalmente moldado pela cultura. Então, eu vou parar aqui da matemática, eu vou entrar na física, mas qual que é a mensagem aqui? A mensagem é: de fato, a gente tem estruturas cerebrais que dão suporte ao pensamento matemático, por exemplo, são uma série de outras coisas, né? Mas é o pensamento matemático, e que necessariamente é a cultura que faz esse troço explodir. Então, a criança, que com 9 meses já consegue detectar quantidades, somas e subtração, ela tem circuitarias neuronais ali cerebrais que não vão se desenvolver sozinho. Ele precisa, esses circuitarias precisam ser expostos a diferentes formas de estímulos para que ele se desenvolva ao ponto do cara depois conseguir fazer uma equação diferencial de segunda ordem. Vai ser tudo em cima dessa base. Então, quanto mais a gente pensar na possibilidade de fazer um ensino de matemática, por exemplo, mais cedo para as crianças, melhor. Isso aqui é legal porque eu tento fazer essa combinação com o que a gente já conhece da prática mais educativa, né? Então, eu, particularmente, no meu grupo, os nossos trabalhos são todos baseados única e exclusivamente na psicologia soviética, tá? Leontiev, Luria e Vygotsky. Principalmente o Vygotsky e os seus asséculos ali, né? O Vygotsky já deixa claro essa importância da necessidade da cultura fazer a biologia. Ele tem a frase maneira, né, que é
a cultura conquista a biologia, ou seja, vai pegar algo ali que é biológico e transformar aquele troço em algo muito mais incrível. E aí é exatamente o que isso aqui está mostrando. E, ao mesmo tempo, desse grupo, saiu um dos pesquisadores, que era o Davidov. Esse cara criou um método de ensino super bacana de matemática para crianças muito pequenas. E os resultados são incríveis. Ou seja, se a gente começar a pensar que é possível levar uma matemática pensada, desenhada, preocupada, de inserir esses conteúdos matemáticos para criança, a gente pode ter adolescentes e adultos com muito menos problema para aprender matemática do que a gente tem. Né? A gente tem um problema real na vida cotidiana, que as pessoas não sabem fazer conta. A gente tem um problema sério quando o aluno vai entrar na física e ele não tem a matemática adequada, porque a gente sabe como é que é o ensino básico. Né? A gente tem uma galera mesmo que vai fazer pesquisa e não sabe fazer média no Excel. Então, assim, a gente tem que entender que isso não vai brotar. Né? É preciso que a gente crie as oportunidades para que as pessoas se desenvolvam, e talvez um dos caminhos seja fazer com que as crianças se desenvolvam na matemática muito mais cedo do que a gente espera que elas se desenvolvam. Eu vou falar da física no cérebro agora, que é uma parte super bacana também, para vocês verem por onde que a gente pode caminhar. Esse artigo aqui é bastante recente, se não me engano é de 2017, ele foi o primeiro artigo a mostrar como é que existem mudanças neurais a partir de um tipo de aprendizagem específica, de um tipo de estágios de aprendizagem do conhecimento científico. Então, é super legal. Os caras coletam respostas do cérebro de uma série de indivíduos ao longo de vários momentos que uma mesma tarefa está sendo ensinada. Então, nesse caso, são várias, tá? Eu peguei só da banheira. Na balança. Você tem uma balança de banheiro que a pessoa sobe na balança e vê o peso. Coisa simples desse jeito. Né? Então, como é que vai fazer? A primeira coisa que aparece, super simples. Você fala, ó, tem aquele pé ali, tem a balança e você sobe e vê o peso. E aí, quais áreas que atuam no cérebro, que são mais ativas no cérebro quando se apresentar para o cara? Você vê que, principalmente, são somente as áreas visuais. Ou seja, o cara está sendo exposto àquela informação pela primeira vez, e aí isso, ele está olhando, ele está vendo, ele está processando aquilo. Em seguida, começa a apresentar o mesmo estímulo, mas com mais explicações. Então, ele vai falar, olha, o peso da pessoa puxa, faz uma força para baixo naquela alavanca ali. Então, ele começa a dar um tipo de explicação para o que está acontecendo. E aí que é bacana, que o cérebro engaja regiões cerebrais que são sempre atuadas quando a gente anima mentalmente alguma situação. Então, você põe a pessoa na ressonância e fala, imagina agora que você está correndo, ou imagina agora que você está cozinhando. Então, toda vez que você cria uma animação mental de alguma coisa, você tem determinadas regiões super conhecidas já que atuam. Então, quando você mostra isso para o cara, ele anima na cabeça aquela situação que ele está vendo ali. Depois você vai aumentando um pouco mais a complexidade. Você vai lá, a alavanca puxa a mola para baixo, na proporção, você vai trazendo mais informações para explicar aquilo ali. E aí que você vê que... O que que você vê? Que o cérebro, então, passa a ter regiões ativadas que faz esse que a gente chama de pensamento causal. Né? A causa B, que causa C. Então, já é o princípio aqui do engajamento de circuitarias cerebrais envolvidas diretamente na aprendizagem. E aí, por fim, que é o que é mais bacana, quando o camarada entende mesmo o negócio, ativa no cérebro dele regiões ligadas ao que a gente chama de self. É toda vez que eu penso em mim mesmo e não no outro. Então, quando eu imagino uma cena, por exemplo, de alguém correndo, é diferente quando eu imagino eu mesmo correndo. Então, essas regiões que são chamadas de, está chamada aqui na tradução de personificação, elas são ativadas nesse momento. Ou seja, parece ser super importante que o aluno, ao final de um determinado exercício de física, uma determinada sequência que você está querendo ensinar, seja lá o que for, a gente crie uma situação em que ele seja capaz dele imaginar ele mesmo fazendo aquilo ali, ou ele mesmo sofrendo aquele determinado fenômeno. Então, essa aqui foi a primeira
um primeiro trabalho mostrando o engajamento dessas diferentes regiões cerebrais em diferentes estágios do processo de ensino. Esse artigo aqui é fantástico, de 2016, que é o primeiro também que mostra a representação de conceitos da física no cérebro. Olha que bacana. Como é que eles fizeram? Eles apresentaram às pessoas uma série de conceitos de física, eles pediam para as pessoas falar o que era aquele conceito. Então, falavam o que é gravidade, o que é energia potencial, o que é força centrípeta, o que é torque. Ia falando aquilo, a pessoa ia escrevendo. E eram todos alunos de física, tá? As pessoas iam escrevendo. E aí botava a pessoa na ressonância e pedia para a pessoa imaginar alguma coisa daquela palavra ali. Para ela, imagina aí gravidade. Aí ela imaginava a palavra gravidade. E aí o que que acontece? Olha que bacana. Termos como gravidade, energia potencial, força centrípeta e torque, eles ativam regiões cerebrais que são ativadas toda vez que você visualiza movimentos causais. Ou seja, quando eu pego uma bolinha, a bolinha bate aqui e essa vai andando, tem determinadas regiões do cérebro que processam esse movimento como uma é causa do outro. Tanto que se você colocar uma bolinha aqui e ela não encostar e essa aqui sai sozinha, aquilo ali dá uma pane na cabeça e essas regiões não são ativadas. Então, existe um processo super refinado que visualiza o que é uma coisa causa da outra. E tem a ver com movimento, né? E aí, os conceitos que engajam essas regiões são necessariamente conceitos físicos ligados a movimento, né? Quando você bota termos como frequência, comprimento de onda, onda sonora, onda de rádio, ativa no cérebro regiões que detectam periodicidade. Quando você ouve uma música, ou quando você vê alguém dançando, quando você vê o que eles dão um exemplo aqui, né, do cinema, né, como era antigamente. Você põe uma na frente do outro, essa coisa de frequência, de uma coisa que tem um período, regiões do cérebro são ativadas. Então, não é à toa que o conceito de física que tem a ver com isso ativa essas regiões. E, por fim, só para vocês verem o papel da cultura, quando é falado velocidade, aceleração, calor e corrente, ativam regiões do cérebro que têm a ver com representação algébrica. E aí você vê o ensino, né? Porque a gente aprende velocidade por meio de uma fórmula, diretamente, né? Você tem muito mais, sei lá, você tem muito mais discussão sobre campo elétrico, muito mais discussão sobre gravidade, para tentar encontrar um conceito até chegar à fórmula. Né? Velocidade, não. Né? V, dx, dt. Né? Então, só para vocês verem como que tem cada vez mais evidências que a gente também tem regiões específicas que processam esse tipo de informação científica. Esse aqui é super legal, que tem a ver com a performance dos estudantes no pensamento científico, e eles fazem isso com questões que a gente sabe que são chamadas de concepção alternativa, e aí eles veem ali como é que o cérebro participa em cada uma dessas questões. E aí, olha que louco, né? Quando eles comparam a questão com a questão controle, então você vai vendo que para resolver questões conceituais de física, que essas todas são questões conceituais, tem um engajamento de múltiplas áreas cerebrais, múltiplas áreas. É um processo muito custoso energeticamente, né, para o cérebro e também de recursos cognitivos, né? Isso é muito bacana porque, primeiro, revela o quanto que é importante, né, a gente poder discutir com os alunos conceitos, física conceitual, né, super importante. E, por outro lado, também revela como é que é muito mais difícil, né? E tem uma galera que acha que não, né? O negócio mesmo é botar ali matemática e tal. Tem que botar matemática mesmo. Não tem que meter umas equações de segunda ordem mesmo. O cara tem que entender o que está acontecendo. Porém, a gente não pode achar que a discussão conceitual pode ser jogada fora, né? E lembra dos extremos, né? E quem muitas vezes é da licenciatura quer só fazer a conceitual e jogar fora a matemática, que também é uma bobagem. O que essa pesquisa mostra é as questões conceituais são super importantes, ao mesmo tempo são super mais difíceis para o cérebro. Então, é um caminho excelente, porém, com cuidado, como é que a gente ensina física, né? Esse aqui é super bacana, quem é da área de licenciatura
E nunca ouviu falar em concepção alternativa ou concepção espontânea, procura aí depois no Google, que é uma parte importante do que a gente entende como ensino de física, que foi um dos primeiros temas a ser estudado por essa área que surgia de ensino de física, que é a ideia de entender isso que é chamado de concepção alternativa. O que, que é isso? Assim, de maneira geral, são concepções que a gente tem que são alternativas às concepções científicas. Então, por exemplo, o que cai primeiro, né? Uma bola de 10 quilos ou uma bola de 1 quilo? A maioria das pessoas vai dizer que a bola de 10 quilos cai mais rápido. Então, é uma concepção científica alternativa, porque a concepção científica correta é que as duas caem juntas. Então, tem uma série de quilos de pesquisas que são feitas desde a década de 70, e uma das coisas que é interessante, que ninguém responde convincentemente, tem várias explicações aí que estão entre si ali, tentando explicar isso, o que está ocorrendo, mas não tem uma resposta realmente consensual, é que muitas vezes, sei lá, 30% dos físicos, mesmo os físicos com uma altíssima formação, cometem equívocos quando vêm questões desse tipo. E aí a grande pergunta é o que, que acontece, né? E aí a gente tem um brasileiro, entenda que isso aí foi criado internacionalmente, né? Essa ideia de misconception. E aí tem um brasileiro, que é lá da UFMG, o Mortimer, que ele traz uma ideia de perfil conceitual, ele vai falar, então, que a gente tem, né, esses dois tipos de conceito convivem na cabeça, e aí uma hora você vai usar um, outra hora você vai usar outro, enfim, é uma super discussão. Mas o que esse artigo mostra é mais ou menos isso. Ele mostra que quando os físicos são expostos a essas questões, os físicos treinados, mas que não erram a questão, tem ativada no cérebro uma região que é de controle inibitório. Então, a sensação que dá é que o cara olha e fala, porra, eu vou falar que é de 10 aqui, mas não é para de 10, não, cara. Eu já sei que não é mais as duas. Mas o primeiro impulso parece ser a física aristotélica ali, a do dia a dia, né? Do dia a dia você vê uma coisa mais pesada caindo mais rápido, né? Porque você tem a resistência do ar. Então, parece que é um processo aqui inibitório que leva o sujeito a não escolher uma concepção alternativa. Então, isso é bacana para mostrar para a gente como é que a gente consegue também usar a pesquisa em neurociência para iluminar questões importantíssimas do ensino de física, do ensino de ciências, que, de outra maneira, é muito mais difícil da gente entender como é que acontece. Esse aqui eu vou mostrar para vocês uma técnica, tá? E para a gente entender também o papel da técnica nessas pesquisas e ver como é que a gente pode pensar nisso para as questões, né, educacionais e de ensino. Então, isso aqui é uma imagem, e aí eu te pergunto, né, como é que você olha para uma imagem dessa? O que está acontecendo? Então, tem um aparelho que chama Eye Tracker, que ele consegue medir para onde o seu olho foi, o movimento que a gente chama de movimento sacado, quais são as sacadas, onde o seu olho está indo quando você está vendo uma coisa. E olha que bacana. Quando você põe esse negócio, você vê que a pessoa faz esse tipo de movimento. A maioria das pessoas olha essa imagem aí. Por exemplo, essa cadeirinha na direita, você só está olhando agora porque eu falei. Mas é bastante provável que você nem tenha olhado para ela. Então, esse tipo de técnica, de instrumento, permite a gente saber onde que o sujeito está olhando. E por que, que isso é importante? Porque, em geral, a nossa atenção está onde a gente olha. Tá? Então, para a gente que trabalha com educação, isso é super importante saber onde que o aluno está olhando. Então, vou dar um outro exemplo. Isso aqui, a Reebok fez uma propaganda para vender tênis feminino. E olha que legal. Aqui tem homens e mulheres olhando para a mesma cena. Você vai ver, quanto mais vermelho, mais tempo o sujeito olhou. Então, o homem olhou muito tempo para o rosto da moça, deu uma checada ali no flanco dela, ali, né, pra, né, e só. Agora, olha as mulheres. As mulheres também ficaram muito tempo olhando o rosto da mina, deram uma olhada também no flanco, olharam a panturrilha, sei lá por quê, mas ó, olharam o tênis. Ou seja, essa foi uma propaganda que, de fato,
fez o que era para ter feito, né? Que é chamar a atenção das mulheres para o tênis. Eu sempre gosto de mostrar isso aqui porque a gente vê como é que o capital está sempre na frente, né? Você está usando esse tipo de informação para ganhar dinheiro. Mas para fazer um tipo de pesquisa dessa em sala de aula, para fazer como é que você cria uma aula que engaja mais para onde o sujeito olha, é um inferno, né? E, então, aqui de novo, né, só para vocês verem, ó, fica muito, a gente olha muito para a região dos olhos, do nariz e da boca, né? E esse artigo aqui, também recente, de 2017, é uma tentativa de fazer isso, né? É um grupo que faz o eye tracking para poder ver o quanto que informações gráficas atrapalham ou ajudam os alunos. Então, é mais de um artigo, tá, que traz isso. Então, a ideia é, quando você coloca esses desenhos aí, ajuda o aluno a compreender a questão ou atrapalha? Vocês já pensaram nisso? Você que é licenciando aí, te ajuda ou te atrapalha ver a imagem? O que a pesquisa mostra é o seguinte, dependendo da situação, as figuras tiram a atenção do aluno para os dados importantes que vão estar no texto para resolver o problema. Então, muitas vezes, ele gasta mais tempo olhando a imagem e perde informações essenciais para a resolução e compreensão do problema que estão lá no enunciado do problema. Então, muitas vezes, os desenhos atrapalham mais do que ajudam. Né? Aqui, só para vocês verem como é que é a medida clássica, né, de eye tracker, você vê o tempo de olhada, ou seja, você consegue ter informação muito precisa de como é que o aluno está lidando com uma coisa que é cotidiana na vida da gente, que é resolver exercícios. Então, esse tipo de pesquisa ajuda a gente a entender como é que você desenha uma questão que te ajude mais o aluno do que atrapalhe. Né? Eu fico imagina fazer isso para questão de vestibular. Né? Como é que você pode criar uma questão, um design de questão ali que ferra o cara, né? O que faz com que seja mais fácil extrair as informações que eu preciso para resolver o problema. E aqui, entrando na parte final, esse aqui é um grupo, é o meu grupo de pesquisa lá na UFBC. A gente tem caminhando para tentar fazer pesquisas cada vez mais próximas da sala de aula. Então, uma das coisas que a gente está usando é o que é chamado de NIRS, que é uma sigla para imagem funcional próxima do infravermelho. O que, que é isso? Você coloca na cabeça do moleque aquela touca ali que vocês estão vendo, é uma touquinha. Essa touquinha tem uma série de optrodos, ela manda uma luz próxima do infravermelho para dentro do cérebro, aquilo ali reflete nas hemácias que estão ali dentro. E dependendo se tem hemoglobina com oxigênio ou sem oxigênio, você sabe que determinada área do cérebro está sendo ou não engajada e pelo reflexo daquela luz você consegue ver essa variação de desoxi e oxihemoglobina. Com isso, você tem uma resposta parecida com a da ressonância, ou seja, você vê regiões do cérebro que estão ativas, mas você pode fazer em um ambiente muito mais natural. Esse menino está sentado ali como se ele estivesse sentado numa sala de aula. Então, a gente está coletando dele ali imagens do cérebro dele e o eye tracker, os dois simultaneamente. Então, o que vocês estão vendo aqui é a região do cérebro. Embaixo, você vai ver as regiões do cérebro ativada. No lado esquerdo, você vai ver as séries temporais ali de óxido e desoxihemoglobina. E no lado direito, o diâmetro da pupila da criança, que também é uma medida de atenção. E quando a cena central, você vê em verdinho, a bolinha verde é onde a criança está olhando. Tá? Então, a professora está dando uma aula de astronomia. E olha o que acontece. Nosso sistema solar. Aí, um pouquinho mais pertinho dele, vem um planeta chamado Mercúrio. Tudo bem? Planeta pequenininho. Se ele está bem perto do Sol, você acha que ele é quente ou frio? Quente. Bem quente. Muito bem. Depois dele vem um outro, que se chama Vênus, tá certo? Está só um pouquinho mais afastado. E também você acha que é quente ou frio? Então, você vê, a criança dá uma olhada no quadro, né? Que a professora desenhou ali, mas volta a olhar para o rosto dela. Então, a gente sabe hoje, tem uma série de pesquisas com isso, que os alunos olham grande parte do tempo o rosto do professor.
Então, isso é uma coisa que você tem que preocupar, né? Não estou falando, no meu caso, estou fodido porque eu sou feio, né? Não estou querendo dizer se é feio ou se é bonito. O que eu estou dizendo é, primeiro, as expressões faciais revelam muito sobre as nossas emoções, e segundo, os alunos prestam atenção na sua emoção, na sua expressão facial. O que, que isso quer dizer em palavras mais diretas, né? O professor que entra em sala de aula com cara de bunda, porque ele não quer dar aula, o aluno vai notar. Então, é preciso que a gente tenha compreensão de que muito do engajamento que a gente quer ver no aluno passa também por nós, né? Se você está ou não fazendo aquilo que você tem que fazer com prazer ou sem prazer. De novo, não estou fazendo nenhum tipo de julgamento de valor, de moral, mas o que eu estou dizendo é isso, é um fato, né? As suas expressões faciais vão revelar o quanto que você está ou não interessado, e ali uma parte grande do engajamento do aluno passa pela compreensão de como é que você está, né, o cara que está dando está se sentindo, né? A minha avó, analfabeta, ela tinha uma frase para tudo, né? E ela usava essa frase que eu nunca esqueci, né? Ela falava: a palavra convence, mas o exemplo arrasta. Então, é muito pouco provável que você faça um aluno, por exemplo, gostar de física, se para dar aula para você, você está indo para o cativeiro, né? Você está indo para a crucificação, né? Eu tive inúmeros professores de física que você via na cara do sujeito que ele preferia estar sendo torturado com um caco de vidro na unha do que dando aula, né? Então, é preciso que a gente pense nisso também. A gente tem um trabalho super bacana que é com sincronização cerebral, porque esse NIRS, a gente consegue coletar mais de um cérebro ao mesmo tempo. Então, a gente coletou professora e aluno numa tarefa de aprendizagem de matemática. Então, era uma menina de 3 anos, ela sabia quantidade, mas não sabia contar. Então, a professora bota o NIRS, a criancinha também, e a gente coleta o cérebro das duas ao mesmo tempo e vê o que acontece. E a tarefa era uma tarefa de aprender a contar. Então, ela ia jogar os dados, 2 dadinhos, ia sair um número X ali em cada face, e ela ia coletar aquela quantidade de palitinhos. E aí ela teria que fazer a soma para poder andar no tabuleiro o número, né, da soma desses dois números, dessas duas quantidades. E aí vocês estão vendo é a ativação cerebral da professora e da criança. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu, ó, foi até aqui, deu até um 9, tudo bem? 9. Então você vai andar 9 casinhas, conta aqui comigo de novo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí você vai vendo. Por que para a gente é interessante? A gente está olhando sincronização do cérebro. Então, a gente está vendo nesse gráfico aí, você olha que tem vários momentos que tem uma sincronização, né? O pico do vermelho está junto com o pico do preto, e tem alguns momentos que é completamente sincronizado. A gente não tem ideia ainda do que isso é, a pesquisa está nascendo, né? Então, a gente está tentando fazer. Uma coisa que vocês estão vendo, que é bacana que vocês vejam aí, é onde estão os optrodos, né? Você é a cabeça da professora, você tem na frente ali a região pré-frontal e você tem aqui, ao lado, aqui perto da têmpora, né? Uma região que a gente chama de junção temporoparietal. Essa região cerebral, ela está envolvida no processo de empatia. Então, o que a gente viu? Que a professora, ela ficava muito empática com a criança em momentos, por exemplo, quando a criança errava, ou em momentos quando a criança estava na iminência de acertar. Então, você vê que ali há um processo mesmo de engajamento da professora na ação pedagógica, que ela, de fato, está se colocando no lugar da criança. A gente tem uma série de hipóteses que a gente está começando a testar agora, e uma delas é que talvez a criança aprenda quando ela sincronizar determinadas regiões cerebrais com determinadas regiões do cérebro da professora. Esse aqui é só para vocês verem como é que é. E aqui, por fim, a gente fez isso com 4 alunos. Eles estavam assistindo a aula de epigenética, a gente coletou dados do cérebro dos 4. E aí vocês veem que a primeira, que é a esquerda, vai tudo subindo junto. Né? 4 vai subindo junto. Vai subir junto. Então, o que que a gente viu? Que a princípio, os alunos começam com os cérebros todos sincronizados e depois de 20 minutos desincroniza completamente. O que que isso significa? Significa só que desincronizou.
a gente não sabe ainda o que, que isso significa. É, então, por isso eu digo, é um convite a vocês que estão começando a participar desse tipo de pesquisa, porque é super bacana e a gente está num caminho novo mesmo. Então, a gente não sabe ainda muita coisa. Então, quem tiver interesse, vale a pena entrar nessa região de neurociência e educação. Então, a minha fala termina aqui e a minha tentativa foi trazer para vocês como que a gente pode usar a neurociência para entender problemas reais e concretos, específicos da sala de aula, e, por outro lado, como é que a gente pode repensar a própria educação, por exemplo, fazendo isso, né? Trazer como é que a gente ensina matemática mais cedo, qual que é o papel das emoções do professor na hora que ele está ensinando, né? Ou como é que a gente, sabendo, então, que o aluno ele é capaz de se personificar, né? de colocar ele mesmo na situação, como é que eu crio determinadas sequências didáticas ou atividades que o aluno vai se ver dentro de um determinado fenômeno. Então, é esse tipo de coisa que eu espero que vocês tenham curtido. Deixa eu terminar um stop sharing aqui. Professor, muito obrigado. A palestra foi muito boa. A gente tem algumas perguntas agora. Opa, podemos? Manda bala. Deve. Lua, coloca na tela para a gente, por favor. Professor, o Luiz Santos perguntou: qual é seu parecer do ponto de vista neurocientífico a respeito do novo ensino médio que está sendo implementado no Brasil? Estamos indo em uma direção promissora ou desconstruindo ainda mais? O parecer é mais sociológico e político do que neurocientífico, tá? Do ponto de vista da neurociência, vou dizer do ponto de vista da neurociência, tá? A primeira grande coisa que a gente sabe é eu não sei se vocês já ouviram isso ou se vocês até já falaram isso. A gente é muito comum você dizer assim: ah, o aluno não está maduro para determinada coisa. Você vai ensinar matemática, o aluno não está maduro para isso. Ou você vai falar: ah, o moleque tem que ler Guimarães Rosa. Não, não está maduro para isso. Entenda o seguinte: quem amadurece é manga, é banana. O ser humano não amadurece. O ser humano se desenvolve a partir de oportunidades que eu crio para que ele seja capaz de se desenvolver. Do ponto de vista da neurociência, é isso. A neuroplasticidade, que todo mundo adora falar, ela vai ocorrer se e somente se você for exposto a estímulo, se for levado a um ambiente que consiga fazer com que esse troço se desenvolva. Então, é uma relação muito direta entre uma coisa e outra, né? Então, isso é bom para pensar no seguinte: a biologia está aqui. Quem desconsidera a biologia não entendeu nada. A gente vem, sim, com predisposição, com a penca de coisa de fábrica. Esse negócio de genética aí é real mesmo. Tá? Agora, isso sozinho não dá conta de explicar nada. A cultura sozinha não explica nada também. O ser humano é uma junção muito íntima dessas duas coisas. É biologia e cultura assim, ó, agarrada. Então, quando essas duas coisas juntam, explode a gente. E aí eu consigo fazer equação de Maxwell, eu consigo pensar no espaço, no tempo e espaço, a mesma porra. Eu consigo fazer um poema que você vai chorar, eu consigo fazer uma história que você não vai conseguir parar de ler, eu consigo fazer uma música que você vai se encantar. Ou seja, a arte e a ciência estão juntas, porque é nessa mistura de cultura e biologia. Então, dito tudo isso, quando você pensa que é criado todo um currículo que tende a deixar de fora muito do conteúdo, que tende a criar especificidades que a gente sabe que na história social e política do Brasil não vai funcionar, né? Não vai funcionar o cara escolher uma trilha que ele vai aprender física. Não vai funcionar. A gente sabe que não vai funcionar. Então, tem problemas muito sérios que a gente vai ver no futuro, que é a falta de exposição dos jovens às condições e situações de aprendizagem. Isso é um problema muito sério. Do outro ponto de vista, que é do ponto de vista mais sociológico e político, eu vejo muito problema na base, muitos problemas. Eu acho que teve um ganho, que foi trazer a discussão das emoções,
para o currículo, eu acho isso muito legal. Da maneira que, que vai ser feita, eu acho pouco provável que seja bacana, porque vai cair no colo do professor, né, mais uma vez, de cima para baixo, mas é uma ideia legal de, pelo menos, começar a discutir uma condição importante da aprendizagem. Mas, de maneira geral, vai ser um tiro no pé. Ok, professor, obrigado. Vamos para a próxima? O João perguntou, professor, acho que faz sentido um conhecimento básico da neurociência para a educação infantil? Por onde poderíamos começar esses estudos? É, então, eu acho que faz mais do que sentido, é importantíssimo, né? É muito comum você ver as pessoas que dão aula no ensino infantil, não tem a menor noção de como é que a criança aprende, né? Não tem a menor noção. A gente, infelizmente, meio que parou no tempo e não faz discussões mais profundas de como é que a criança aprende. Por exemplo, isso que eu estou dizendo do quanto de evidência que a gente tem do ensino de matemática poder ser mais cedo do que ele é. A maioria das pessoas não está nem aí para isso. Agora, por que que não? Porque a gente tem esse sistema que leva professores a ter que dar 50 aulas para manter a vida, né, para poder ser capaz de sobreviver. Então, como é que o cara vai parar para aprender outra coisa, né? Então, é um problema político que tem que ser pensado para a gente poder ver como é que a gente começa esses estudos. Como é que eu consigo fazer com que o professor tenha tempo para estudar isso? Então, por exemplo, a gente faz muito curso de formação de professores. Eu acho do caralho e tem que fazer mesmo. Mas, porra, cara, o cara dá aula pra caramba. O cara, às vezes, dá aula nos 3 turnos. Então, eu vou querer... O cara tá com super boa vontade, mas ele dá aula em 3 turnos, cara. Eu vou querer que esse cara pare pra ler 3 artigos sobre como é que é o cérebro da criança. Então, assim, é um problema muito complicado que tem que ser atacado. De maneira geral, uma das coisas que eu cada vez defendo mais é como é que a gente faz que nas licenciaturas essas discussões surjam na formação de quem é licenciando. Se vocês olharem, pode ver na UFSCar aí, eu estou falando de orelhada, eu não sei como é que é a UFSCar, mas a chance de ser assim é gigante, porque a maioria dos cursos são assim, né? Você vai ter na graduação 1 ou 2 disciplinas, no máximo, sobre aprendizagem de criança. E aí eu não estou dizendo de ensino, não estou dizendo de teorias pedagógicas. Cara, como é que a criança aprende? E quando essas disciplinas são ofertadas, elas não são ofertadas, por exemplo, alguém da psicologia. Em geral, é alguém da física que pega aquela disciplina para dar e vai ficar requentando marmita, falando meia dúzia de palavras, meia dúzia de páginas do Vygotsky, meia dúzia do Piaget, meia dúzia do Vallon, blá, blá. Por quê? Porque a gente não tem uma discussão séria das licenciaturas, como é que a gente faz esse tipo de disciplina ser ofertada por quem tem, de fato, conhecimento para fazer. Né? Então, necessariamente passa... Então, qual que é a minha resposta? Passa por uma discussão política que vai desde a discussão do ensino básico, da carreira do professor, até dentro da universidade, como é que a gente leva para as pós-graduações e graduações disciplinas sobre desenvolvimento e aprendizagem de criança e de adolescente, mas feita por gente que entende do riscado. Perfeito, professor. Tem mais uma pergunta do Gustavo. Gostaria que ele comentasse um pouco mais sobre esse método que ele comentou de ensinar matemática para crianças pequenas. Ah, tá. Então, cara, é super bacana. Você pode... O problema é que está tudo em inglês, né? Na verdade, está tudo em russo. A gente está fazendo uma força aqui para ver se consegue grana para traduzir para o português. Então, tem esse pesquisador, que é o Davidov, e ele criou esse método, e esse cara fez isso na década de 60, se não me engano, né? E ele, de alguma maneira, estava baseado nessas pesquisas que hoje a gente sabe que o cérebro tem essa região específica para lidar com quantidade. Então, ele cria uma série de situações onde a criança vai, desde o início, medindo coisas. Ela mede a parede da sala de aula com um apagador de giz, ela mede com um chinelo, ela mede com a mão. Então, tem uma série de atividades que vão assentando na cabeça da criança essa ideia de quantidade e, a partir daí, começa a fazer as elaborações mais sofisticadas da matemática.
Para você ter uma ideia, os resultados são tipo assim, a criança, por esse método, ela na primeira série, chega no fim da primeira série, ela está sabendo coisas que, em geral, é ensinado só na terceira série. Então, tem ganhos assim, enormes, enormes. Professor, a próxima pergunta é do Luan. E o Luan pergunta assim: professor, existem trabalhos que tratam de física moderna e contemporânea em uma perspectiva na neurociência? Estou curioso para saber como o cérebro relaciona um conceito de mecânica quântica. Ô, Luan, não tem, rapaz. Isso aí é uma coisa que eu ia fazer no primeiro pós-doc, mas aí eu tive que mudar de rumo. Mas é uma coisa que eu sou super interessado em fazer. Se você tiver vontade no futuro aí, me troca uns e-mails aí, a gente, quem sabe, a gente não caminha por aí. Mas não tem não, cara, não tem não. Essa é uma dos interesses grandes que eu tenho, que é ver como é que o cérebro dá conta desses fenômenos quânticos. Ok. Temos mais uma pergunta? Próxima pergunta é do João, professor. Professor, pode repetir e se aprofundar um pouco mais na questão da arte e ciência? Ó, vou dar uma sugestão, tá? É para você procurar na internet aí os textos do Vygotsky em Ciência da Arte. De maneira, é uma discussão que daria uma outra aula, tá? Então eu vou falar bem rapidinho. A ideia é a seguinte, cara. A gente nasce, a gente vem de fábrica, inato, é inato mesmo. Muita gente odeia esse termo, mas lida com essa bucha aí. Porque é assim, a gente nasce com diversas circuitarias neuronais e estruturas biológicas que permite com que a gente aprenda muito e muito rápido. Então, a criança pequena, ela é uma máquina de aprender. A gente vai aprendendo ao longo da vida inteira. Hoje a gente sabe que mesmo um adulto, por exemplo, se eu for aprender russo hoje, vai dar uma trabalheira do caralho, muito mais do que se eu estivesse aprendendo com 5 anos, com 3 anos, mas eu vou aprender, eu vou conseguir aprender. O sotaque eu não vou perder mais, tá? O sotaque você não perde depois de uma determinada idade. Mas eu consigo aprender. Tá? O cérebro aprende sempre. Quando você é muito criança, você aprende muito mais rápido, porque é muito mais fácil, porque por causa da plasticidade está muito mais efervescente ali nos momentos de estruturação cerebral. Então, você imagina, a gente tem uma das funções psíquicas, por exemplo, é a atenção. Então, a criança pequena, ela não tem muita, ela não consegue, a atenção dela é, a gente chama de involuntária. A criança pequenininha, ela não vai falar assim, agora eu vou parar e vou ler esses negócios. Não, a atenção dela é capturada. Tocou a música da galinha pintadinha, ela fica ali igual o capiroto, aí tocou um negócio, ela vai para cá. Ou seja, a atenção dela, ela não comanda, ela não tem volição. A gente não. A gente adulto, a gente continua tendo um tanto de atenção involuntária, mas grande parte do processo educacional é a gente ter atenção voluntária. Então, agora, por exemplo, eu estou prestando atenção na câmera que está na minha frente e não estou prestando atenção no negócio que está balangando aqui do lado. Né? Ou se eu vou ter que fazer essa palestra, eu vou botar minha atenção na palestra. Então, esse tipo de coisa é o que a gente chama de... já é uma função superior. Superior no sentido de que a involuntária é elementar. A gente vem com ela de fábrica e aquilo ali ela se torna depois superior. Isso na linguagem do Vygotsky, tá? Como é que isso acontece? Isso não é do nada. Como eu falei, a criança não brota. É preciso que você gere situações onde essa possibilidade de desenvolvimento ocorra. E, de maneira geral, as duas vias mais potentes para gerar esse tipo de sofisticação de pensamento... E de sofisticação, gente, não é coisa de elite, não, tá? Toda vez que você fala isso, a galera fica... Não estou falando isso, não. Estou falando só de você ser capaz de agora botar atenção na mesma coisa. Isso aqui é super sofisticado. Eu parar para prestar atenção só nisso aqui. Está tocando uma moto ali e eu não estou agora olhando para ver a moto. Por quê? Porque eu estou com a minha atenção aqui. Então, existe um recurso que eu estou disponibilizando, que veio da minha aprendizagem. Então, as duas coisas que são as mais potentes para gerar isso é a ciência e a arte.
O Vygotsky, ele começa o trabalho todo dele de desenvolvimento do psiquismo baseado na arte. A arte tem essa possibilidade enorme de abstração, que é coladinha na ciência, porque a ciência também a gente tem um processo de abstração gigantesco. A arte permite com que a gente saia de onde a gente está agora mentalmente e vá para outro lugar, um processo imaginativo muito grande. Isso sofistica o pensamento. Isso permite que o nosso pensamento tome outras possibilidades que ele não tomaria sem se isso fosse apresentado a gente. Por isso que é tão importante ofertar cultura para as pessoas. Né? Então, é esse tipo de conhecimento, de conteúdo, que faz com que o nosso pensamento se desenvolva. Os dois maiores são arte e ciência. Ok, professor, obrigado. Professor, essa foi a nossa última pergunta. Queria agradecer ao senhor por ter aceitado o convite, por ter dado a palestra para a gente. Foi uma palestra muito interessante. Eu gosto também desse tema. Tipo, eu li algumas coisas já, não sobre educação, mas tipo, sobre neurociência. E foi muito interessante, professor. Muito obrigado. Ah, que bom. Eu fico feliz. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham se interessado para essa área de neurociência e ensino de física, que é super bacana. E sigam firme aí, estudem muito, que a única saída é estudar. Beleza? Beleza, tá certo, professor. Pessoal, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado por terem assistido. Boa noite.